Páscoa e Semana Santa, feriado e chocolates ou tradição religiosa? Descubra na nossa entrevista de hoje. Conhecimento organizacional é tema do 4º Encontro de Bibliotecas da UFMG. E ainda, vagas de estágio. O Circuito UFMG está no ar. Boa noite. Palestras, debates e apresentações artísticas. O 4º Encontro do Sistema de Bibliotecas da UFMG oferece uma programação extensa. O tema desta edição é o conhecimento organizacional. Bruno Camargos traz as informações. Nos dias 2, 3 e 4 de abril será realizado o 4º Encontro do Sistema de Bibliotecas UFMG, aqui mesmo na Biblioteca Central. E para falar sobre o assunto, estamos com a diretora do Sistema de Bibliotecas UFMG, Maria Elizabeth de Oliveira da Costa. Diretora, primeiramente, conta um pouco o que é o Sistema de Bibliotecas. O Sistema de Bibliotecas ele é composto por 25 bibliotecas que prestam serviços para a comunidade acadêmica nas diversas áreas do conhecimento. Okay. Conta um pouco agora o que será discutido nesse encontro. O encontro será discutido organização institucional, ou seja, gestão, preservação e a disseminação do conhecimento. Como são feitas as inscrições e quem pode fazer? O evento ele é aberto para a comunidade que tem interesse nesse tema. Porém, servidores do sistema de bibliotecas, alunos da Escola Ciência da Informação, biblioteconomia, museologia, arquivologia, além dos bolsistas que trabalham na BU, na Biblioteca Universitária e na Biblioteca Central, terão bolsa integral para o evento. Além disso, tem alguns minicursos que eles precisarão se inscrever para participar. Okay. Essas inscrições podem ser feitas no site da Fundep mesmo, né? Sim, as inscrições podem ser feitas no site da Fundep. Nós também podemos, maiores informações, nós temos o Centro de Extensão da Biblioteca Universitária, www.ufmg.br/senex, que terá mais informações também. Diretor, obrigado pela entrevista. E sobre informações sobre a programação, taxa de inscrição e valor do encontro, você pode conferir no site que aparece na tela. Bruno Camargos para o Circuito UFMG. As inscrições para o 4º Encontro do Sistema de Bibliotecas da UFMG terminam na próxima segunda-feira. Hoje é Sexta-feira da Paixão e no próximo domingo é a Páscoa, datas marcadas por uma tradição religiosa. No Circuito Entrevista de hoje, nós vamos descobrir o significado e a transformação da Páscoa ao longo dos anos. A Semana Santa se aproxima e as prateleiras dos supermercados e lojas são tomados pelos ovos de Páscoa. Por trás desse costume de trocar chocolates, os religiosos chamam a atenção para um significado maior, muitas vezes esquecido. Para conversar sobre o assunto, nós recebemos o padre e professor de filosofia, Ibrahim Vitor de Oliveira. Professor, muito obrigado pela sua presença. Obrigado. Professor, antes da gente falar sobre esse cunho comercial que a Páscoa tem ganhado, vamos falar um pouquinho do significado religioso dessa data. Bom, a data significa exatamente uma tentativa de chamar a atenção para aquilo que é mais importante, principalmente na religião cristã e também no judaísmo, mas aqui nós temos somos convidados a meditar, a refletir exatamente sobre a possibilidade da passagem de uma vida ruim para uma vida melhor, né? A própria palavra Páscoa significa passagem, né? Então essa travessia que somos convidados a realizar na tentativa de um mundo melhor, né, de uma vida melhor, de algo que nos chame, por assim dizer, a esperança de dias melhores. Essa questão do recomeço, da passagem que o senhor citou e que está presente na Páscoa, ela está em outras religiões além do cristianismo e do judaísmo? Poderíamos dizer que a proposta, a perspectiva da passagem, de um renovamento, é próprio, basicamente, de todas as religiões. Como data precisa, chamada de Páscoa, isso se refere exatamente ao judaísmo e ao cristianismo. É um termo bíblico, né? Páscoa nos remete exatamente ao Antigo Testamento, à travessia do Mar Vermelho, ou seja, o povo de Deus que estava escravizado no Egito, ao atravessar o Mar Vermelho, né, se liberta da escravidão. E assim também nós celebramos essa libertação. Por isso que a Páscoa traz essa ideia de situações novas e de esperança.
Agora, a Páscoa tem esse significado para os cristãos e para os judaicos, né? Mas ela tem uma diferenciação entre esses povos. Como é que é essa diferença? O que, é que significa para cada um deles? Naturalmente. Para os judeus, a Páscoa significa basicamente essa libertação do Egito. Então, eles fazem, né, a ceia da Páscoa com o cordeiro, por exemplo. O cordeiro que é imolado sem quebrar nenhum osso. No cristianismo, essa cerimônia, ela é retomada pensando que Cristo é o próprio cordeiro da ceia. Então, Cristo é o próprio libertador, não mais Moisés do Antigo Testamento. Aí os judeus não acreditam que Cristo seja o Deus, o Messias. Né? Por isso, ainda hoje, eles continuam a celebração da Páscoa. A intenção de fundo é sempre a mesma, a libertação, a busca de vida nova. Mas só que no cristianismo, o Cristo agora propõe uma novidade, que é exatamente a vida da Páscoa, essa libertação, significa uma libertação a partir do amor e do perdão, por exemplo. Interessante. Professor, já que a gente está falando um pouquinho do significado, da essência da Páscoa, né, o que a gente pode falar da evolução desse feriado que é importante para a religião até os dias de hoje? Como é que ele foi evoluindo? Digamos assim, que o período da Páscoa é a festa mais importante, mais significativa do cristianismo. E é claro que o Ocidente é cristão e conhece muito bem essa dinâmica das celebrações cristãs, das celebrações católicas. E é bem verdade também que no Ocidente nós temos essa dimensão mercadológica que se faz presente. Então, penso que esse passo é bastante evidente, né, nos nossos dias de hoje. Quer dizer, a perspectiva da Páscoa enquanto vida nova, enquanto reflexão sobre o sofrimento, interessante isso, enquanto possibilidade de refletir sobre este dado, de que nós somos humanos, sofremos, é inevitável o sofrimento, né? Esse dado da Páscoa cristã na sua profundidade nos convida a refletir, né? Principalmente porque Cristo morre, e é essa a dimensão da Páscoa, né? Essa dinâmica, desaparece um pouco, né? Ela se perde, né? E aí nós temos muito mais uma Páscoa, como foi dito, né? Dos chocolates, né? Em que a ideia central fica muito mais mercadológica do que especificamente uma reflexão sobre a vida, né? Sobre a própria possibilidade de mudança na vida. Nessa comercialização, entre aspas, da Páscoa, acabou que alguns símbolos que são religiosos foram se perdendo. Hoje, o símbolo é o ovo de Páscoa e o coelhinho da Páscoa. Eles são os símbolos também religiosos? Tem uma diferença? O que para o cristianismo e o judaísmo representa essa data? Principalmente para o cristianismo, a vela continua sendo, né, um símbolo de grande porte, né? Ou seja, a vela que ilumina e tal. O próprio coelho, o próprio ovo, são símbolos cristãos, símbolos de dentro dessa dinâmica da Páscoa, simbolizando principalmente a fertilidade, né? A vida fértil, né? E é claro que o que se perde é aquela dinâmica segundo a qual, para se ter vida boa, é preciso refletir, é preciso pensar em si, é preciso, quem sabe, né, buscar um autodomínio, é preciso reconhecer-se enquanto tal, né? Então, isso se perde em meio à festa do ovo da Páscoa, né? E aí nós nos esquecemos de pensar na gente mesmo, no próprio sofrimento, nas dificuldades da vida, né? Então, este passo, digamos assim, os símbolos atuais do ovo da Páscoa e do coelho, né, não nos fazem refletir mais nesse sentido. Certo. A Páscoa é um dia de reflexão, mas a gente pode levar essa reflexão de um dia para a nossa vida? Naturalmente. Aliás, a Páscoa se refere a coisas da vida. Como eu dizia, o interessante da Páscoa é que nós meditamos sobre a morte e ressurreição de Cristo, pensando nessa passagem. A cruz é o grande símbolo, então, desta vitória, né? Contudo, a cruz continua ainda simbolizando essa presença viva do sofrimento em nosso meio. Nós não passamos um dia da vida sem o sofrimento, nem que seja uma dor de cabeça, ou seja, quer dizer, nós estamos submetidos de alguma forma ao sofrimento.
não que eu faça apologia ao sofrimento, mas que o sofrimento, sendo inevitável, a Páscoa também deve ser inevitável. Olha só, quer dizer, essa tentativa de fazer aquela reflexão de que tudo passa, também o sofrimento. Quer dizer, a Páscoa que cotidianamente nos alimenta para que, quem sabe, né, termos sempre vida melhor, sem perder a esperança. Uma reflexão para todos os dias, né? Para todos os dias. Professor, sempre. Muito obrigado. Fica aí para todo mundo refletir em casa. Obrigado pela sua presença. Até a próxima. Confira agora algumas vagas de estágio. O programa de estágio 2013 da Fiat está com inscrições abertas para o primeiro semestre deste ano. Estudantes de nível superior de qualquer curso reconhecido pelo MEC podem participar. É preciso ter disponibilidade de 4 ou 6 horas diárias. Bolsa, alimentação e transporte são os benefícios. O site para candidatura é o estagiofiat.com.br. E as inscrições terminam em 15 de abril. Quem deseja estagiar na Vale deve ficar atento. O programa 2013 recebe inscrições até o dia 10 de abril. São 411 vagas em 6 estados do Brasil, entre eles Minas Gerais. Estudantes de comunicação social, engenharia, administração, economia, estatística, informática, direito, biologia e geografia podem participar. Interessados devem se inscrever pelo site vale.com.br/Brasil. O Circuito UFMG de hoje fica por aqui. Ótimo feriado e até a próxima segunda.